chamo rapidamente você para acompanhar com a gente aqui a coletiva com a Samara Maciel, que está ao vivo e vai trazer informações para a gente sobre um pai que torturou uma criança de 3 anos. A gente está ouvindo nesse momento a delegada responsável pela proteção da criança e do adolescente. Põe no ar para mim, corta para lá. Para que não fosse denunciado e assim também impediu que aquela criança fosse socorrida de imediato. Nos 3 dias essa ferida foi agravando e só no dia 10 ela diz que ele deu uma saída de casa e ela conseguiu sair e levou a criança até o hospital. O importante é que essa denúncia não chegou através dos familiares, chegou através de notificação do hospital. Delegada, passaram quanto tempo em casa? Bom, ela, segundo a mãe, em cárcere, se alimentando muito mal, porque não tinha alimentos na casa e ele não deixava, ameaçava a mãe. Ela estava com 3 crianças, uma de 4, a criança vítima de 3 e um bebê de 1 ano. Só com essa criança que ele agrediu, tem relatos que ele agrediu as outras filhas, doutora? Não, foi só com relação a essa criança de 3 anos, que segundo ele não teria obedecido e por isso ele teria aplicado esse castigo. Delegada Joyce Coelho explica sobre o caso de um homem de 25 anos foi preso por torturar filho de 3 anos. E o cárcere, nessa circunstância, de impedir que ela saísse de casa para denunciar ou mesmo para buscar socorro para a criança. As 3 crianças são filhas dele? São, as 3 crianças são filhas do casal. Inclusive ela alega também que foi vítima, ela informou que foi vítima aí de cárcere, né, de cárcere privado durante esses 3 dias e hoje ela saiu de casa, está morando em companhia de familiares e ele permaneceu aí na casa, a DEPCA representou pela preventiva e hoje demos cumprimento aí a essa prisão. Doutora, o que acontece agora com a criança? Ela fica à disposição da justiça? Não, a criança está com a mãe, uma vez que a mãe de imediato separou-se aí do agressor, então ela só seria retirada desse ambiente familiar se houver demonstração de conivência dessa mãe com a violência ou se a gente perceber que essa mãe permitir ou reatar esse relacionamento, uma vez que ele já demonstrou aí esse potencial agressivo com relação aos próprios filhos. Delegado, algum sinal de abuso sexual, alguma coisa assim? Não, nenhum. Nós tomamos todas as precauções, nós temos de praxe fazer todo esse tipo de exame, de acompanhamento. O laudo é muito triste no tocante realmente a confirmar a tortura pela gravidade dos ferimentos. Doutora, ele falou alguma coisa já para vocês? Vocês já ouviram ele? Já, ele já foi. Ele esboça arrependimento? Ele esboçou arrependimento no momento da prisão, inclusive falou que já estava esperando devido ao ato que ele cometeu e disse que foi acometido aí por um momento de raiva, porque a criança não obedeceu. Essa é a única desculpa, né, que ele, injustificável até, que ele fala. Doutora, pela denúncia ter vindo através do hospital, a mãe irá responder alguma coisa ou não? Bom, a denúncia veio assim que a mãe chegou no hospital, que a gente chama de notificação pelo hospital, né? A mãe informou pra gente que estava mantida em cárcere durante 3 dias e que assim que pôde sair, levou a filha para socorro médico. Então, nesse contexto, a mãe não tem qualquer tipo de responsabilidade. Bom, Márcia, e bom dia para você que acompanha o programa agora. Essa realmente é uma notícia muito triste agora pela manhã. Como vocês ouviram a delegada, o homem de 25 anos de idade manteve a filha de 3 anos, os outros 2 filhos e a esposa em cárcere privado por 3 dias. Como vocês ouviram aqui o posicionamento da delegada, este homem, que não vai ter o nome divulgado para preservar a identidade dos filhos que são menores, ele simplesmente queimou as partes como pé e perna da criança e uma outra área, como vocês podem ver nas imagens, simplesmente porque a criança estava desobediente. Ele pegou uma colher grande e colocou na boca do fogão, né, para queimar as partes dessa menina, para castigá-la por não estar obedecendo. Uma vizinha fez essa denúncia anônima, conversou com a mãe dela, a mãe saiu para trabalhar. Quando a mãe retornou, a vizinha conversou com ela, dizendo que escutou gritos da criança, que escutou choros. E quando a mãe entrou, não teve mais como sair. O pai dela, o esposo, ele prendeu logo todo mundo em casa, onde eles passaram 3 dias. A polícia começou a receber essas denúncias anônimas do que estava acontecendo. E ao chegar lá, ele também não negou. Aqui na delegacia, ele confessou todo o crime que ele cometeu com esse filho de 3 anos de idade. Não tem indícios de abuso sexual, Márcia, até o momento. E ele
A criança vai continuar com a família, vai continuar com a mãe. Eles foram encaminhados ao hospital Delfim Aziz, onde ela passou por tratamento. É uma situação bem grave, Márcia. Daqui a pouco, este homem ele vai ser apresentado aqui na DEPCA, na Delegacia Especializada em Crimes contra a Criança e o Adolescente, em proteção à criança e adolescente. Nós ainda estamos no aguardo da chegada deste homem de 25 anos de idade. Márcia. Obrigada, Samara Maciel. Gente, eu tô estarrecida com essa notícia. E vou dizer uma coisa para você que tá aí do outro lado acompanhando a gente. Você tá acompanhando as imagens desse brutamontes, de costas, obviamente, porque a gente não pode mostrar a cara dele, porque a vontade era mostrar a cara dele realmente, e de preferência uma cara toda queimada, mas não pode, não tô incentivando nada não, viu? Só para avisar. Agora, ele se arrependeu de quê mesmo? A delegada diz aqui, rapidamente, diz aqui, que ele demonstrou arrependimento, porque ele já sabia que ele ia ser preso. Ele se arrependeu pelo mal que ele causou à filha? Não, não e não. Ele se arrependeu porque ele foi preso. Porque se ele tivesse se arrependido pelo mal que ele tinha causado à filha, ele tinha atendido a filha imediatamente depois do ferimento causado. Ele queimou a filha na mão, queimou no pé. Esse é o pezinho, ó. Esse é o pezinho. E na barriga. E deixou a criança sem atendimento durante 3 dias. Ele se arrependeu quando ele queimou? Ele se arrependeu quando ele queimou a filha? Não! Ele só foi se arrepender. Ele só foi... Tá aqui, ó. Corta pra lá pra delegacia que ele tá sendo apresentado nesse momento. Safado! Corta pra delegacia que ele tá sendo apresentado nesse momento. Ai, ai! Identidade que não vai ter o homem divulgado para preservar a identidade das filhas e da esposa. Está sendo apresentado neste momento aqui à imprensa, na Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente. Ele está com o rosto coberto justamente para preservar a identidade da família, Márcia. Como eu disse ainda há pouco, ele confessou esse crime, vai ser indiciado por cárcere privado e maus-tratos pela justiça, Márcia. Obrigada, Samara. Deixa a imagem dele aí, que mesmo se a gente conseguir mostrar o rosto dele, a gente está vendo o homem que causou um mal para uma criança de 3 anos de idade. Ele simplesmente castigou uma criança, é um bebê, gente, é um bebezinho. Bebê por quê? Porque não tem discernimento nenhum do que é certo e o que é errado. Nós estamos falando de uma criancinha de 3 anos. Ela não sabe o que está certo e o que está errado. Quem é ele para queimar uma pessoa? Vamos ouvir se ele vai falar alguma coisa aqui, esse animal. Tu tá arrependido pelo que tu fez com essa criança, tua própria filha, né? Por que você fez isso com a sua filha? Tava alcoolizado? Já, gente, vamos abrir. Contra as outras crianças. Você já foi preso alguma vez? Gente, vamos abrir. Tu sempre foi? Você se arrepende de ter feito isso com a sua própria filha? Vamos abrir. Você tem algum vício? Você é usuário de drogas? Você fez isso em sã consciência? Já. Vamos abrir, por favor. Bom, Márcia, como vocês puderam ver, quando vocês estão acompanhando o programa agora, ele não esboça nenhuma reação de que estava viciado, que estava usando drogas, que estava alcoolizado. Ele disse que fez isso em sã consciência, por livre e espontânea vontade. É pior, viu? Eu sempre peço para perguntar se é usuário de drogas. Porque tem alguns atos que só a pessoa sob efeito de entorpecente pode cometer. E aí, nesses casos, a gente ainda tira um pouco, não que seja menos pior, mas a gente considera que o uso de entorpecente, que é uma doença, levou esse homem a cometer essa brutalidade. Mas quando ele diz ali que ele não é usuário de entorpecentes, fica pior ainda. Porque a gente percebe que a índole dele é má. Ele tem um caráter perverso. Como é que pode fazer isso com uma criança de 3 anos de idade? Ele esquentou uma colher no fogão. Olha isso. A criança, ele sozinho com a filha em casa, a mãe estava trabalhando, ainda é vagabundo, porque devia estar na rua trabalhando também. Vagabundo, estava em casa. E não vê com essa história, eu estava cuidando dos meus filhos, não? Porque eu tenho certeza que a mãe prefere que ele saia para trabalhar e traga mais dinheiro e arrume alguém para cuidar da criança em casa, que fica mais barato. Mas aí o cabra safado estava em casa cuidando dos filhos, em vez de cuidar pelo menos com amor e carinho, esquentou uma colher na boca do fogão, acendeu a boca do fogão, esquentou a colher e encostou a colher, pegando fogo, porque você sabe quando a colher fica lá vermelha de tanto fogo, na barriga da filha, no pezinho dela, você está vendo a imagem do pé aí, e na mãozinha dela, olha o pé como é que tá. O Leão chega a estar apertando a boca, por causa disso o Leão que está aqui apertando a boca. O Leão está horrorizado, o Leão que está aqui na câmera do meio.
Você imagina a dor que essa criança sentiu. A dor, porque queimadura não é fácil. Você queima na frigideira o dedo, tu já fica ali mal-humorada, chateada, porque tu queimou o dedo na frigideira, que eu costumo queimar o meu o tempo todo, porque eu não tenho habilidade na cozinha. Você imagina uma criança, olha aí, o dorso da mão da criança já cicatrizado e o pezinho que ela usa para brincar, mesmo doendo, né, que ela anda, não tem noção, infeccionada, a ferida infeccionada do pezinho. Olha isso, olha isso. Gente, o que é isso? Que louco, que homem bruto, que homem ridículo, que homem bruto. Um cavalo, um monstro. Aliás, eu não vou comparar esse homem com um cavalo, porque o cavalo é melhor do que ele, que cavalo não faz maldade com os filhos. Cavalo age por instinto para defender e protege os filhos. Esse homem nem precisa ser chamado de cavalo, pode ser chamado. É um monstro. Nós estamos falando, gente, de uma criança de 3 aninhos. E o pior, ele vem dizer agora que ele tá arrependido, arrependido uma ova. Ele não tá nada de arrependido. Ele está chateado porque ele foi preso. Porque se ele tivesse arrependido realmente, ele tinha permitido que a mãe da criança, a esposa dele, fizesse o atendimento da filha. A partir do momento que a mulher chegou à casa e encontrou o filho, encontrou a filhinha desse jeito, ela não pôde mais sair de casa nem para trabalhar, ela ficou 3 dias em cárcere. Que homem louco! E essa mulher precisa ser atendida, precisa ser cuidada. Porque um homem que é capaz de queimar a filha de 3 aninhos pode querer se vingar da mulher. Porque essas pessoas são tão perturbadas da cabeça que elas não reconhecem o erro que cometeram. Elas ainda ficam achando que a mulher sacaneou com ele porque botou ele na polícia. Eu tô mentindo? O que acontece? Ele acha assim, você me botou na polícia, você me prendeu. Não, você foi preso porque você fez uma maldade com uma criança de 3 anos. Não! Se você não tivesse ido para a delegacia me denunciar, eu não estava preso. Não tem discernimento. Foi isso que a Flávia acabou de dizer. Discernimento. Não tem discernimento. Não entende que ele está preso pela maldade que ele fez com uma criança de 3 anos. Eu tomara que essa criança esqueça isso. Não vai esquecer porque a cicatriz vai lembrar a vida inteira, né? A Flávia está aqui falando de cicatriz. A cicatriz que ela vai ficar no pé, no dorso da mão e na barriguinha vai fazer com que ela lembre a vida inteira dessa desgraça que é essa pessoa, do maltrato que ela sofreu. Mas eu espero que psicologicamente ela supere isso, que ela tenha muita força, que ela seja uma mulher com muita coragem e que principalmente ela prove que ela vai ser uma mulher de fibra e que isso aí não vai abalar a vida dela. É o formato da colher realmente, viu, Flávia? A gente está vendo aqui o desenho da colher no dorso da mão da criança de 3 aninhos. Olha a mãozinha dela, gente. Mãozinha gordinha porque é bebezinha, né? Uma mão que devia estar recebendo carinho. A mão que deveria estar recebendo apoio, coisas boas, alegria, presentes, beijinhos, né? Um homem desse, presta atenção aqui, é por isso que eu digo para vocês que todas, às vezes a gente vê um idoso abandonado e ninguém entende por que ele está abandonado. Aí os menos avisados vão lá, os filhos, tem 3 filhos, foi abandonado pelos filhos o idoso. Tem 3, porque ele tem 3 filhos, não é isso? Não são 3 filhos? É essa de 3 anos, tem um outro de 1 ano e pouquinho e tem um outro de acho que 9, não foi isso que eu ouvi ali a delegada falando? 3 filhos. Olha como ele trata um bebê de 3 anos. Esse homem, ele vai ter o atendimento dos filhos quando ele ficar velho? Aí, os filhos precisam engolir essa maldade que ele fez e aceitar na velhice o homem e cuidar dele. Porque é isso que diz a sociedade, não é? Tem que cuidar dele. Aí, um filho que não consegue desenvolver o amor e o carinho para poder cuidar, porque nunca recebeu amor, recebeu isso aí, violência, aí o homem vai ficar abandonado na velhice, porque não cuidou dos filhos com decência, vai ficar abandonado na velhice. Aí vem um desavisado, porque é ótimo, né? Sempre tem um para dar psica, sempre tem um para dizer que o cara tá abandonado, que os filhos não prestam, porque sempre cai em cima dos filhos o não prestar. Não é o pai e a mãe que não presta, que não prestam. Quem não presta é o filho, né? Mas não sabe o que esse pai fez quando uma criança de 3 anos estava ali chorando, não entendia, e aí ele foi lá, esquentou uma colher na boca do fogão e queimou a criança. Então, antes da gente dar psica na vida dos outros, para encerrar o assunto, vamos calar a boca
Vamos calar a boca e não vamos se meter, porque a gente não sabe a história que esse homem fez para ele mesmo, a história que ele construiu para ele, né? Não vamos se meter, não, na vida dos outros. 11 horas e 18 minutos, eu não sei se a Samara ainda vai voltar para trazer outras informações de lá, né? Ela deve ter encerrado lá a entrada dele, mas daqui a pouco a gente vai trazer outras informações, inclusive links ao vivo. Vamos trazer para você que tem do outro lado informações sobre o feriado. Amanhã é feriado, aniversário da cidade. A gente vai trazer para você daqui a pouquinho tudo que está acontecendo na cidade e te preparar para o feriado. Tem gente que está feriando aí quinta e sexta, né? O pessoal está de ponto facultativo na sexta-feira. A gente vai trazer direitinho um detalhe para você. Olha só o que eu vou trazer para você. O Luiz Rodrigues estava com a equipe do programa Na Mira, a gente viu agora ele falando, acompanhando com exclusividade, desde as primeiras horas, uma operação, a Operação Hexágono. E ele acompanhou tudo isso e fez um stand-up especial para a gente, para poder explicar para a gente como é que foi essa operação. E a gente vai trazer para você agora as informações, enquanto a produção cata o Luiz, que eu deixei ele beber só uma água rapidinho, mas ele vai voltar aqui porque eu quero conversar com ele ao vivo aqui. Boa no ar para mim. O stand-up, põe o stand-up do ar, que foi o stand-up que ele fez ontem na Operação Hexágono. Entrando, a Flávia vira pra mim e diz, tá entrando o stand-up. É isso mesmo, Flávia? É isso, produção? Tá, entrou? Entrou ou não? Vai chamar o Luiz primeiro. Vai chamar o Luiz primeiro? Caixa o Luiz. Põe o stand-up primeiro, depois o Luiz entra. Essa foi a combinação. 11:19. Põe pra mim, fala, povo, 7h20 da noite, nós estamos aqui no comando da Polícia Militar do Amazonas, onde neste momento os mais de 200 policiais estão se preparando para ir às ruas de Manaus combater a criminalidade. Minha gente, nós sabemos que Manaus está vivendo momentos de terror em várias zonas da cidade, inclusive na Zona Sul e Zona Norte, mas nós vamos acompanhar em tempo real, é o Na Mira nas ruas, trazendo para você a realidade do combate à criminalidade da Polícia Militar do Amazonas. É mais de 50 viaturas que estarão aqui cheio de policiais para manter a segurança e a ordem nesta noite de terça-feira aqui na capital amazonense. Povo, agora nós estamos na primeira parada aqui no conjunto Viver Melhor aqui na Zona Norte de Manaus. Né? O objetivo da polícia é entrar no Monte Oreb. Comandante, atendendo o pedido da população, né, que é para pôr mais segurança por conta dos fortes crimes que vem acontecendo na invasão. Polícia Militar vem aqui para pacificar, para manter a paz. Resposta que a Polícia Militar está dando nas ruas. É uma resposta de ação contundente e nós, eu já falei, nós não vamos aceitar a ousadia de bandido, de criminoso. Nós estamos nas ruas, vamos entrar onde tiver área de ocupação irregular. A polícia vai se fazer presente diuturnamente. A população pode denunciar através do 181, do 190, que nós vamos começar a saturar essa área aqui até que esses marginais possam deixar o povo de bem, a população de bem, em paz. Qual o próximo passo? O próximo passo agora é caça. Nós estamos caçando para prender esses criminosos, recolher. E aquele que ousar tentar enfrentar a polícia vai ter resposta à altura. Agora a gente vai conversar com quem trabalha todo dia aqui, né, para ver como é que eles reagem a esse tipo de abordagem policial. Vem cá, Barbosa. Meu amigo, a gente sabe que hoje em dia, né, a profissão de quem é motorista, de quem é cobrador, está cada vez mais perigosa. Mas a presença da polícia aí, né, reforça um pouco da paz de vocês no trabalho, né? Com certeza, né? É bom, né? É bom até pra gente e pros próprios usuários, né? Que depende do transporte urbano aí. Isso aí. É bom quando o camarada sai para trabalhar e volta para casa, né? É, com certeza, né? Que tem a família esperando a gente em casa também, né? Neste momento a gente está aqui com o capitão Sérgio Freitas. Capitão, já fizeram diversas abordagens nos veículos que estavam entrando no conjunto. Agora os veículos começam a sair e mantém essa abordagem também no transporte público, né? Certo, positivo. Ordem do comando geral, nós estamos fazendo operação, saturação, estamos saturando toda a área aqui do Monte Oreb, adjacências, né, tendo em vista esse grande volume de crimes que está ocorrendo na cidade. Então, nós estamos com a missão de fazer abordagem para tirar os armamentos desses meliantes e trazer a paz social para a sociedade dessa comunidade.
Povo, nesse momento nós estamos na invasão Monte Horebe, exatamente onde tem acontecido nos últimos dias vários crimes. Inclusive é aqui que existe o Tribunal do Crime para aqueles que não seguem as facções criminosas, para aqueles que cometem delitos dentro mesmo do crime, minha gente. Olha só, nós estamos aqui juntamente com a Polícia Militar, o pessoal da Rocan, Cipicães, Choque, todo mundo aqui parado neste momento para ver se há alguma movimentação estranha e também se há, né, pessoas que estão com alguma coisa ilícita. Uma invasão que ganhou muito território. À noite o cenário é até bonito, mas não é o que acontece aqui dentro. Pelo menos 5 cadáveres foram encontrados deste último final de semana até esta quarta-feira, minha gente. Olha só, exatamente assim, na calada da noite, justamente quando tudo está escuro, que os criminosos agem. Mas a polícia está aqui dentro justamente para tentar pacificar, para tentar trazer paz e segurança às famílias de bem que convivem no meio da criminalidade. As incursões se encerram aqui no Monte Horebe neste exato momento. A gente percebe que atrás do senhor, coronel, a paisagem é bonita, mas não é o que está acontecendo aqui dentro dessa invasão. Não, é uma área muito irregular, de difícil acesso. Então a Polícia Militar tem dificuldade também para entrar aqui, mas nós entramos, nós estamos presentes em todos os locais. Não existe o local, nós estamos aí. Estamos nos 61 municípios agora do interior do estado trabalhando e aqui na capital. E aqui nessas 13 áreas de ocupação irregular. A polícia tem saturou hoje, desde o início das primeiras horas da manhã, trabalhamos aqui com todo o equipamento, até agora há pouco a nossa aeronave estava aqui, nós primeiro entramos com um elemento surpresa e agora nós estamos fazendo a varredura para tentar retirar os criminosos daqui para que eles possam cair em algum bloqueio nosso, ou na mata ou nas três saídas. Meu povo, são exatamente 11 horas da noite, acabamos de voltar lá do Monte Horebe. Pegamos aqui um flagrante de um camarada que estava armado, posse ilegal de arma e adulteração de veículos. O camarada foi preso, vai passar a noite aqui no 6º Distrito Integrado de Polícia. Vale ressaltar, minha gente, que a Operação Hexágono não vai terminar. Enquanto tiver bandido na rua, os policiais também continuarão. Olha aí, ó. Outra ocorrência lá na Zona Sul da capital, mas nós vamos ficando por aqui. Vale ressaltar que a polícia está nas ruas. CPA Leste está trabalhando, CPA Sul está trabalhando, CPA Norte está trabalhando. Todas as zonas de Manaus, neste momento, estão passando, claro, por abordagens policiais. Mas olha só, fique tranquilo, não faça nada de errado. Ande pela sombra, porque você pode ser o próximo a entrar na mira. Quero agradecer ao Daniel Barbosa, ao nosso produtor Ryan Costa, que estiveram comigo nessa ação policial, no qual nós pudemos, com exclusividade, acompanhar aí o trabalho da Polícia Militar do Amazonas. Vamos voltar pro estúdio! Rapaz, estava demorando para chamar a reportagem do menino, porque o menino não aparecia, né? Aí foram catar o menino lá, não sei onde, eu estava chegando na casa dele, teve que voltar. E eu ainda avisei, me espera! Né, Luiz Rodrigues? Isso é Miguelagem da Márcia, ele tá bem aqui Miguel do lado. Ela que não se entendeu com a diretora dela, mas a gente tá aqui. Ei, menino, fica na tua, tá só aqui, aceita, tá, aqui pra falar. Tá ótimo. Me conta, tu tá agora sempre participando dessas operações junto com a Polícia Militar. Como é que é estar lá na confusão, no tiroteio, na perseguição? Como é que é isso, Luiz? Rapaz, eu confesso que eu coloquei o colete, eu tava doido pra testar. Eu tava pedindo até pro policial, dá um tiro aqui pra ver se é de verdade. Deus aqui no me livre, Mendes. Gente. Dá um tiro aqui que é pra ver se é de verdade, mas Márcia, é um objetivo do programa Na Mira, né, que é mostrar para o povo que está em casa, que muitas das vezes desacredita da Polícia Militar do Amazonas, que eles fazem o trabalho sim, colocam a vida em risco também pela própria sociedade, né, e que muitas das vezes não vê esse trabalho que está sendo feito. Então, nós vamos acompanhar o programa Na Mira, tem essa parceria agora com a Polícia Militar do Amazonas e queremos sim mostrar como é que é feita, como é que é realizada essas operações, né, pela polícia durante a noite, durante o dia, em qualquer momento nós vamos estar ali com a polícia. Agora, minha amiga, deixa eu te contar. Me conta. Entrar no Monte Horebe não é fácil, não. O Monte Horebe é uma das invasões que tem uma grande força do tráfico de drogas. Foi notícia aqui, tanto no Na Mira quanto no Agora, na semana passada, devido a tantas ocorrências de tráfico. Aqueles corpos foram encontrados lá no Monte Horebe. 5 corpos.
5 corpos, 3 deles degolados, e depois foram divulgadas imagens minutos antes, horas antes do assassinato das 3 pessoas, mãe, filho e uma terceira pessoa. Ou seja, é um local que a gente sempre conversa muito sobre energia, né, Luiz? A gente fala muito sobre isso aqui, o Luiz também, que tem uma fé inabalável, uma fé muito forte. A gente, inclusive, já fez reportagens dizendo que quem tem fé vive mais, tem mais saúde, tudo aquilo. E o Luiz é uma dessas pessoas que tem uma fé muito forte, e a gente confia muito nessa sensação ruim que, infelizmente, a gente encontra no meio do nosso caminho. Monte Oreb é desses locais, assim, né, Luiz? O caos já está instaurado naquela comunidade ali no Monte Oreb, considerada a maior invasão da América Latina neste momento. A invasão Monte Oreb já conseguiu invadir terras que são da Reserva Duque, e no momento que a polícia entrou, né, os camaradas que são corajosos, que gostam de mostrar arma, que gostam de filmar crime, cadê sumiram. De repente sumiram. Não tem mais coragem. Né? Tem uma declaração, gente, do comandante Norte, que ele dá logo no início lá, e aquele que tiver coragem de entrar em confronto com a polícia vai ter a resposta da mesma maneira. Ou seja, a polícia não estava para brincadeira ontem. Eles entram em confronto com um cidadão que não tem arma em mãos, né? Aí eles entram em confronto para ameaçar a pessoa de bem, né, com Luiz? Com certeza. A gente pode perceber que até para entrar lá teve dificuldade, porque essa invasão foi construída recentemente, foi uma invasão que se alastrou recentemente. Não tem um poste de energia lá no local, né? A falta de iluminação é muito grande, e a gente percebe que a ação dos criminosos é tão forte naquele local, porque a gente percebe que tem ali iniciais de facções criminosas, né, escritas por todas as casas. As casas ali estão ali só como fachada, justamente para os criminosos só irem lá fazer os corre, né, mas como eles costumam falar, os corre dele embora. Tem cidadão de bem morando lá? Tem cidadão de bem. Até é importante, estava falando até com o Barbosa, em off, que a gente passou por lá, né, e o pessoal: ei, Luiz, olha o programa do Namira. Eu disse: meu Deus do céu, o pessoal quer me reconhecer, que eu reconheci, os caras vão querer me matar aqui. Não, mata assim, né? Não. Mata assim, não. Quem te reconhece é o cidadão, e o bandido também reconhece. Com certeza. O programa, o SBT, a TV em Tempo, a televisão tá ligada dentro da cadeia pública. Dentro da cadeia pública tá todo mundo assistindo a gente. Não tem pra onde correr. Agora, é óbvio que o pessoal que tá lá morando na cadeia pública, eles querem que a gente diga o quê? Que eles estão certos? Eles sabem que nós não vamos falar isso, se eles mesmos sabem que estão errados. Nós, quando conversamos com os presos e os presidiários, os condenados ou não, que estão respondendo lá, presos, né, pelos processos, eles mesmos dizem: eu estou aqui pagando pelo erro que eu cometi. Então eles sabem que eles estão errados. Eles querem o quê? Que a gente diga que tá bonito, que bata palma? Óbvio que não. Óbvio que a gente não vai falar isso. E eles precisam entender que a imprensa tem aqui, se quiser entender, né? Se não quiser, sim, problema também não é meu. Que a imprensa aqui tem uma responsabilidade. A gente trabalha para informar a todos quem está errado e quem está certo, né, Luiz? A gente está aqui é para isso. Márcia, vale ressaltar que quem está no meio desse fogo cruzado são os populares ali do Conjunto Viver Melhor. Né? Porque o que acontece? O pessoal do Viver Melhor tá, né, no conjunto ali. A invasão está por detrás do conjunto. Eles falaram: Luiz, aqui era extremamente seguro. Você vê que os comércios ficam abertos até 11 horas, e tem drogaria, e tem mercadinho, tem churrasquinho, todo mundo ali querendo ganhar seu dinheiro. Aí eles falaram: desde que a invasão começou a ser iniciada por detrás do nosso conjunto, por detrás das nossas casas, aí sim a criminalidade aumentou, e muito. Eles fizeram questão de dizer: e muito. Não era assim no bairro, mas infelizmente isso está acontecendo, e a gente vê, né, os camaradas correndo, fugindo, e a polícia vindo atrás. Infelizmente nós estamos no meio desse fogo cruzado, e é o que os populares do Conjunto Viver Melhor estão vivendo neste momento. Infelizmente, invasão pouquíssima, de 100%, 10% de uma invasão só. Realmente se trata de familiares, de pessoas de bem, que querem uma casa para morar e que estão desabrigados ou que estão morando de favor na casa de parentes. Só 10%, o resto é criminoso querendo ganhar dinheiro e querendo estabelecer mais um comando de tráfico de drogas. Eu quero agradecer todo mundo que participou dessa operação, quero agradecer a equipe do Luiz Rodrigues. Quem estava contigo lá, Luiz? Estava comigo o Daniel Barbosa, o Rayan Costa, que é o meu produtor. Rayan, né, também? Foi comigo. Jesus, os aplausos! Não deu o colete nele, mas. Tu acredita? Eu até falei pra ele, disse: meu amigo, esse colete que era... não deu o colete nele? O colete nele, eu entendi, rapaz. Tolete. Eu não, que tolete, tivesse meu Deus. O pessoal disse: esse colete aí é pra ele ficar boiando, né? Pensando que era aquele colete de boy, porque eu meu sei, amigo ficou grande nele, mas... bichinho. Ele é um i, o bichinho, é um i. Diretoria Social, o Gisele tava falando aqui pra eu agradecer também, é? Diretoria Social? Departamento Social?
O que, que é, Gisele? Deixa de ser ridículo, Gisele. Gisele é um ridículo. Márcia, deixa eu só fazer um agradecimento especial aqui. Eu quero agradecer ao comandante Ayrton Norte, a diretoria de comunicação social, Major também, Sete. Agradeço. Quero agradecer também ao Major Sete, né, pelo privilégio, pela oportunidade que nós tivemos de sair do comando geral juntamente com o policiamento. Né, eu quero agradecer também porque se preocuparam com a nossa equipe, nos deram colete à prova de bala para entrarmos e participarmos dessa operação. Quero mandar um abraço para todos eles, né, e dizer para a população que está aí, né, nos assistindo. Deixa eu falar aqui para o Rui Mendes, aqui na Câmara do Rui Mendes. Por favor, você que está assistindo o programa agora, neste momento, confie no trabalho da Polícia Militar do Amazonas. Confie no trabalho da nossa polícia. Sempre que você souber que alguma coisa esteja acontecendo... Da Polícia Civil, sim, né? Alguma movimentação estranha, por favor, não hesite em denunciar. Seu nome não vai, né, claro, não vai aparecer, mas o que vai aparecer é o trabalho da polícia e a gente espera que a criminalidade possa diminuir, né, o índice de criminalidade possa diminuir em Manaus. E outra, a Operação Hexágono... Hexágono, Márcia. Hexágono. Eu tô brigando com ele, chamando de Hexágono. A Operação Hexágono vai continuar até que todos os criminosos possam ser presos. Palavras do nosso coronel e comandante da Polícia Militar do Amazonas. Tem que desmanchar a invasão. Tem que ser um trabalho conjunto com a Secretaria de Segurança Pública, com a Procuradoria, não sei se o terreno é público ou é privado, com as procuradorias, para mandar pegar a polícia e tirar todo mundo da invasão e proteger esses terrenos. Tem que ter um trabalho incessante, incansável, para poder evitar que as invasões se proliferem na cidade. A invasão é um reduto do tráfico de drogas, infelizmente, é um reduto do tráfico de drogas. E como eu disse, pouquíssimas pessoas que estão na invasão são pessoas realmente de bem, que querem um terreno. A maioria dessas pessoas, a maioria quer mesmo é traficar, fazer o tráfico de drogas. E a prefeitura, na pasta que compete, né, na secretaria que compete, tem que fiscalizar esses locais e evitar essas invasões. Luiz, mais uma vez, trabalho... Obrigado, minha amiga. Excepcional. Esse seu trabalho foi hexágono. Foi um trabalho hexágono. Muito obrigado. Tchau, tchau, gente. Um beijo, tchau. Da próxima vez, não vai pro banheiro, não. Espero te chamar aqui, por favor. Ainda culpa a produção. Vamos lá, 11h34. Parabéns à Polícia Militar. Mais uma vez, parabéns à Polícia Militar. Salve de palmas. Que permitiu que a equipe estivesse junto, né, nessa operação e principalmente que eles trabalham incessantemente pelo combate ao tráfico de drogas e à criminalidade. E agradecer, obviamente, a Secretaria de Segurança Pública, que também autoriza que a nossa equipe viaje junto com a Polícia Militar nessas operações. Parabéns a todos os policiais militares que todos os dias vão de encontro à criminalidade, brigando contra ela, lutando contra ela. A inteligência também da Secretaria de Segurança, Secretaria Administrativa de Inteligência, que descobre onde é que está o crime, que descobre o comportamento desses criminosos e consegue combater esses criminosos. Tem aniversariante lá na Polícia Militar, na Secretaria de Inteligência, é isso, Flávia? Coronel Paiva está fazendo aniversário hoje, coronel. É o secretário executivo. Você! Posso mandar um beijo, peixinho, coração explode para o coronel? É permitido isso? É falta de respeito a fazer isso? Mandar um beijo, peixinho, coração explode. Flávia é nova, Flávia não sabe o que é o beijo, peixinho. Beijo, peixinho, coração explode é um beijo especial que eu mando para pessoas especiais. E ele também treme assim, viu? Tá aqui o coronel, muito obrigada. Obrigada sempre pela permissão da gente trabalhar, da gente fazer o nosso trabalho junto com a Polícia Militar. Parabéns, coronel, felicidade. 11h36, cadê o Emerson? Emerson Santos, cadê você? Eu vim aqui só pra te... Eu já posso ganhar dinheiro como cantora. Eu nem desafinei, tá vendo? Minuto oferta, vai! Carne, barato mesmo pra você. Márcia Lasmac vai usar vermelho. Eu estou aqui diretamente, é claro, desta unidade, desse supermercado que fica no Cidade de Deus. Vagas pra mais de 200 carros, isso mesmo. Pra você, é claro, comprar tudo que você precisa em um só lugar. Oferta do dia, promoção do dia. Água sanitária Brilux, 1 litro, R$1,79. Pra você, é claro, aproveitar e economizar. Tem mais ofertas e promoções. Mostra, Léo, e aí todo mundo comprando a promoção. Aproveitando.
pagando e economizando o lugar certo da sua economia, senhoras e senhores. E tem mais, hein? O sabão Omo, presta muita atenção, 800 gramas, sabe quanto? Presta atenção, 800 gramas, o sabão Omo, R$5,69. Isso mesmo que você ouviu, R$5,69. A loja está recheada de ofertas e promoções para você não perder uma só oportunidade de economizar. Hoje é quarta-feira e você também pode parcelar suas compras em até 3 vezes sem juros. Isso mesmo, e você também pode tirar o seu cartão baratão da carne espalhados na cidade, onde você vai encontrar, é claro, sempre aquela oferta e aquela promoção. Promoção na tela, vem cá! O café que mimo, R$3,89. Isso mesmo, R$3,89, 250 gramas. E tem mais ofertas, corre aqui comigo! E o leite, senhoras e senhores, o leite Ninho. Presta atenção nessa promoção. O leite Ninho custa 800 gramas, R$ 17,99. É o pacotão. Nesta embalagem, cada 400 gramas sai por R$ 8,99. Tá barato demais. Leite Ninho é bom, né? Com cafezinho preto, hein? Eu só gosto de leite Ninho. É, no cafezinho. Isso mesmo. Ofertas e promoções, baratão da carne. Daqui a pouco eu volto. Márcia que vai vestir vermelho. É contigo. Esse menino tem uma boca, Avisa pro Emerson que o resultado da promoção ainda não foi divulgado, tá? Avisa aí que o resultado da promoção é só sábado. Avisa aí, produção, que o resultado da promoção só vai ser sábado, na hora que eu estiver no palco do Teleton. Mas ele tá falando, eu pedi, mas ninguém sabe qual foi que ganhou, Flávio. Gente, eu tô batendo um papo aqui, espera só um minutinho. Entendeu? Não pedi, tal. Por favor. Emerson tem uma boca enorme. Emerson tem a boca maior que ele. Olha, amanhã é feriado, o programa hoje tá especial, tem um monte de coisa legal aqui no programa que daqui a pouco a gente vai trazer pra você, vai ter peça lá da igreja, né? Pastor já tá aqui, tá o Buzz, como é o nome? Buzz e Woody. Woody e o Buzz. Falei direitinho? Falei certo? É, então tá ótimo. Vai ter música também, né? Música também vai ter aqui, ó. Ninguém sabe que vai ter música no programa hoje. Ninguém tá percebendo que vai ter música aqui no programa hoje. Ninguém viu o violão, ninguém viu o microfone, ninguém viu nada. E é tributo ao Renato Russo, não é isso? Adoro o Renato. Posso pedir música do Renato Russo? Ele fez assim. Vou pensar no teu caso, né? Ele fez assim. Quais, né? A gente vai combinar. Vou te botar numa enrascada não, tá? 11 horas e 40 minutos, amanhã é aniversário da cidade. Tá cheio de evento na cidade. A gente já tá preparando aqui um programa especial prévio pra você hoje, mas amanhã o programa vai ser também muito especial. E você que tá aí do outro lado, fique atento que a gente vai trazer, vai ter show lá no na Ponta Negra, vai ter evento especial, horário especial no Teatro Amazonas, que é o nosso ícone cultural, nosso patrimônio cultural, histórico cultural, que o mundo inteiro conhece. Então a gente preparou todo uma série de programas de dimensões aqui no nosso Agora, especiais para você ficar atento. Tem matéria especial também aqui no programa que a gente está veiculando durante toda a semana em homenagem à nossa cidade, em homenagem à cidade de Manaus, e os nossos repórteres estão espalhados pela cidade para poder trazer essas informações para você. A Bárbara Mitoso está lá na Ponta Negra, vai já trazer para a gente informações lá, e o Carlos Batata, essa pessoa maravilhosa que eu adoro e que eu conheço há muitos anos, vai cantar lá no Boi Manaus, que já é em comemoração ao aniversário da cidade. E você que tem do outro lado pode comemorar junto com a gente. Lembra do Manaus do meu futuro? Manda seu vídeo com o celular deitadinho, dizendo por quê, qual é a Manaus que você quer para o seu futuro. Aí você pode dizer que quer uma segurança melhor, uma educação melhor, uma saúde melhor. Fica à vontade, a voz é sua, o celular é seu, você pode gravar o que você quiser. E tem vídeo que a gente recebeu, põe no ar para mim. Cultura, uma cidade mais limpa e com trânsito melhor. 11 horas e 41 minutos, tá vendo como é que é? Deita o celular, pode fazer inusitado, como a gente viu aí a telespectadora, pinta o rosto, não tem problema nenhum não, porque o celular é teu, o vídeo é seu, você pode fazer o que você quiser, tá? A gente só pede pra ficar deitadinho, pra gente poder colocar o vídeo bonitinho aqui no nosso televisor, porque Leão já trouxe pra gente aqui, já explicou pra você que tá do outro lado, que antigamente a TV era quadradinha, agora ela é compridinha.
né, Leão? Abreviei, Leão. Abreviei, tá? O Complexo Turístico da Ponta Negra vai receber uma exposição, recebe uma exposição, a exposição Manaus 350 Anos, que é Manaus 350. É um acervo de obras de um artista, de artistas, para poder a gente conhecer um pouco mais a história da nossa cidade, saber a história e ver toda essa arte divulgada pra gente. Vamos ver a reportagem. A exposição é uma verdadeira viagem ao passado. São 73 obras que retratam o passado e o presente da cidade de Manaus. O autor é o artista visual e historiador Otoni Mesquita. Uma homenagem à memória da cidade e que ela não vai dar conta de todas as referências. Ela é uma parte, um recorte feito a partir das imagens, das imagens que foram utilizadas, que divulgaram Manaus por mais de um século, quer dizer, Manaus tem 350 anos, mas na verdade as imagens que nós utilizamos é a partir do século XIX. A abertura da exposição foi na noite desta terça-feira, bem perto da data do aniversário de Manaus. Mas começar, dar o start do aniversário de 350 anos da cidade que a gente ama, com uma exposição como essa, por um grande artista, historiador, curador, professor da UFAM, recém-aposentado, quer dizer, alguém que dá uma contribuição muito grande para a história, para a cultura do nosso estado, como o Otoni Mesquita, é o start perfeito para nós meditarmos muito sobre esses 350 anos de vida da nossa cidade. Feliz com o aceite do historiador Otoni Mesquita, talvez um dos maiores historiadores do Brasil, que tem do acervo próprio dele imagens que ainda em preto e branco ele fez questão de trazer para os dias de hoje, coloriu, com textos históricos também, que são muito fiéis a como é que foi essa evolução dessa capital. Por exemplo, a gente tem ali imagens do início ainda, de como é que era o Mercado Adolfo Lisboa. A exposição Manaus 350 ficará no Complexo Turístico da Praia da Ponta Negra por tempo indeterminado. Oportunidade para conhecer a história da capital amazonense. É fantástico, é a cultura para todos, né? É a nossa cultura, se não tiver isso, nós estamos perdidos, porque nós temos uma história. 11 horas e 44 minutos, como Manaus é linda, né? Tem um Instagram, eu não estou fazendo propaganda para ninguém não, e ninguém pediu para eu fazer não. Tem um perfil no Instagram que é Manaus de Antigamente, é uma professora que alimenta esse perfil e ela coloca fotos de Manaus. Tenta achar aí para mim, por favor, Flavinha, para a gente prestigiar as pessoas que alimentam a gente com história, com conteúdo, né? A gente, até o fim do programa eu mostro para vocês, senão eu pego meu celular e mostro ali, que a Sheyevna está cuidando das outras coisas ali dentro. Então é Manaus de Antigamente. Espetacular, adoro o perfil, eu vejo lá a Ponta Negra quando era só barro, as ruas da cidade sem asfalto ainda, porque é bem de antigamente mesmo, espetacular. 11 horas e 45 minutos, a gente vai agora ao vivo com a Bárbara Mitoso lá para Ponta Negra, vai conversar com meu amigo querido Carlos Batata, sou fã de carteirinha de Carlos Batata, adoro as músicas de Carlos Batata, tenho os CDs do Carlos Batata, adoro quando ele canta bom e quando ele não canta também, porque o Carlos Batata também canta música popular, sou muito fã. Bárbara, mande um abraço enorme para Carlos Batata, por favor. Olá, Márcia, bom dia para você que está acompanhando o programa agora. Olha, pode deixar, vou sim. E Márcia, olha, eu vou te fazer um pouquinho de inveja, porque eu acabei de ganhar um CD, viu, do Carlos Batata, hein? Ei, olha só, deixa eu te falar, hoje vai ser mais uma atração, né, aqui do Boi Manaus, aniversário de 350 anos de Manaus é amanhã, mas as festas começam hoje, e o Carlos Batata é uma dessas atrações, olha só, já tá aqui dando uma palhinha pra gente. Por outros sentimentos e carinhos que não sejam seus. Só pra fazer um pouquinho de inveja pra você aí que é fã dele, viu? Vamos conversar com ele. Tudo bem, Carlos? Bom dia. Seja bem-vindo ao programa Agora. Bom dia, um abraço a Márcia Lasmar, todo o pessoal do programa Agora. É uma alegria imensa estar junto com vocês nessa festa maravilhosa, aniversário da cidade. E, Carlos, uma novidade, uma coisa bem legal do show do Carlos Batata, Márcia, você que é fã, você conhece, é que ele faz um show inclusivo. E esse ano tem algumas novidades. Quais são essas novidades? Então, nós temos aí a participação de atletas paralímpicos que vão estar numa comissão de frente, né?
isso tudo organizado pela DEFA, pelo Isaac. Teremos os autistas, que vão também fazer uma participação muito especial, organizados aí pelo MUPA, pelo AMA, várias instituições. As meninas da Padan sempre estão com a gente, as dançarinas com Down. E teremos um pajé com Down que da Pestalozzi. Então a Pestalozzi também vai estar junto com a gente, além de um tradutor de Libras, que é o Eric, e a Ana Victoria Lago, que é a primeira modelo com microcefalia do mundo. Então vai ser uma festa para todos. Fora isso, juntamente com isso, vai estar Rivaldo com Garantido Show. Então vai ser tudo junto e misturado, né? Aquele clima de igualdade, todo mundo brincando para valer. Olha só que legal, uma iniciativa muito bacana, né? Incluir aí todas essas pessoas, aí 25% da população tem algum tipo de deficiência. Então incluir essas pessoas realmente é algo muito legal e é algo que você já faz há 2 anos, né? Exatamente, há 2 anos nessas festas, tanto no Curral do Garantido, quanto no Carnaboi, Boi Manaus, a gente tem trazido os PCDs e tem sido uma experiência maravilhosa. A gente sempre aprende muito com eles. Muito bom. E agora, bora ouvir um pouquinho do Carlos Batata, Márcia? O que você acha? Acho ótimo. Vamos lá, então. Vou no banzeiro desse rio navegar. Os olhos que contemplam a floresta, meu canto é resistência e me liberta. O som da batucada no meu peito me faz viajar. E nesse amor... Olha só, Márcia, só uma palhinha mesmo, é isso que as pessoas que vão poder vir, querem vir, né, para a festa aqui dos 355 anos de Manaus, Boi Manaus, vão poder contemplar, né, o show do Carlos Batata às 18 horas, viu? Não perca, volto com você. Obrigada, Bárbara Mitoso. Carlos Batata, mais uma vez, uma pessoa que eu admiro sobremaneira. Eu fiz um trabalho há muitos anos para o prefeito Adiel, que inclusive já é falecido, de Eirunepé. Carlos Batata, foi onde eu conheci Carlos Batata, pessoa íntegra, respeitosa, maravilhosa. Tava falando sobre o perfil do Instagram, deixa eu mostrar rapidinho aqui, por favor, Flavinha. Esse aqui é o perfil do Instagram que fala sobre Manaus antigamente. As fotos realmente bem antigas, ó. Os administradores, olha o Nunes aqui, ó, Nunes Filho, que vai fazer show esse fim de semana. Esqueci o bilhetinho do Nunes Filho. Alguém pega lá na minha mesa, por favor, para eu fazer aqui a propaganda do Nunes Filho. Olha só, toda gente saudosa, pessoas ali que você nem imaginava que... Personalidades, administradores antigos, né, governantes nossos da gestão estadual. Tá aqui, ó. Juízes, fotos de patrimônio nosso que a gente nem imagina como era antes, olha, tudo isso aqui. São 2.178 publicações, olha aqui, ó, tá vendo? A administração é a professora Gisele Vieira. Gisele Vieira é a administração da professora e ela conta a história de cada foto. Instagram é para isso. Instagram é para isso, pra gente se alimentar de conteúdo positivo. Tem também, olha, o Facebook dela, Manaus de Antigamente, tá ali, ó. Manaus de Antigamente, ela faz referência, obviamente, ali ao o perfil no Instagram e conta toda a história. É para isso que serve as redes sociais, só para fazer fofoca não, tá, pessoal? Não é só para fazer fofoca não. As redes sociais é para isso também. Emerson! Boca grande. Emerson Santos, minuto oferta, vai. De volta diretamente do Baratão da Carne, barato mesmo pra você aqui do Cidade de Deus, na Zona Leste de Manaus, e também tem Baratão da Carne espalhado em toda a cidade pra você, é claro, comprar e economizar. Agora, essa promoção pra você não deixar a oportunidade passar. Já pensou aquele franguinho frito, aquele frango guisado, hein, mano? É bom demais, sabe quanto? R$4,99 o frango Maringá, viu? O frango Maringá, o quilo, R$4,99. Agora vem cá, vem comigo, olha só o açougue. Todo mundo comprando, aproveitando, economizando. Também nós temos a peixaria também. Já pensou aquele peixe assado, aquele tambaqui assado, aquele tambaqui frito, escabeche? Pois é, olha o tamanho do tambaqui de R$9,99. Peixe grande, tem aqui no Baratão da Carne. E mais, curimatã, aracu. Olha, aracu, já vem tratado, né, gente? Já vem tratado, né? Olha aí, o aracu fresco, R$5,90.
R$ 8,99. A sardinha, R$ 8,99. Já vem tratadinha também, não é isso? E mais, pacu tratado, R$ 7,99. A parte de peixaria e também o açougue. Você vai encontrar aqui grandes ofertas e promoções para você não perder a oportunidade. Hoje é quarta-feira. Hoje, em todas as lojas, está acontecendo a quarta das fraldas. Isso mesmo, para você papai, para você mamãe, não perder a oportunidade de comprar a fralda do seu filho com um preço inacreditável. E mais, você pode parcelar suas compras em até 3 vezes nos cartões e você também pode tirar o seu cartão baratão da carne. É fácil, é rápido e você já sai daqui com as suas compras. Aqui você vai encontrar tudo que você precisa em um só lugar. O melhor atendimento de Manaus é só aqui, baratão da carne, barato mesmo pra você. Volto contigo, Márcia. Vai ver som. Obrigada, Emerson. Edinha! Oi, Márcia! Eu tô resolvendo por causa do teu telefone. Oh. O telefone dela caiu, o espatifou, gente. Mas tem seguro. Que a mulher prevenida vale por duas. É verdade. Edinho, o que a gente vai fazer, Márcia, hoje, Edinha? Bom dia a todos aí. Gente, hoje nós vamos estar fazendo aqui, eu vou estar fazendo pra vocês. Eu vou estar ajudando. E a Márcia, nós estaremos... Já tá me excluindo da receita. Não, não estou, gente. Não estou. Vamos eu lá. Vou reformular minha resposta. Vai. Vamos estar fazendo hoje um creme de abóbora com gengibre, gente, super delicioso. E sabe onde? No nosso quadro Menos Saudável. Isso mesmo, no quadro Menos Saudável. Peraí, deixa eu fazer a vinheta, ah, Menos Saudável. Vai fazer agora, gente. É, vamos embora. Olha, eles me pegaram de surpresa que vai dar tudo certo. Vai dar gente, tudo olha, certo. Então, pra fazer essa receita, é super fácil, como eu falei pra vocês. Eu vou te ajudar. Isso, nós vamos fazer juntas essa receita. Gente, olha, você precisa cozinhar abóbora, tá? E aí pode ser qualquer abóbora? Pode ser qualquer abóbora. Abobrinha serve? Somente a abobrinha italiana não, a verdinha não, Márcia. Tá. Aí nós vamos pegar a abóbora e nós vamos bater no liquidificador, super fácil. Eu vou pegar aqui uma colher. A abóbora é o girimum! É, o girimum! Aí eu só chamo de abóbora, mas podem chamar de girimum, gente. Eu tô aqui enrolando até ela voltar, ó. Já! É abóbora, girimum. Girimum, né, como você conhece, ou abóbora. Vamos colocar aqui no liquidificador que nós vamos bater. É, tu vai se acostumando que tá vindo um projeto aí da TV que vai ter uma hora que eu não vou mais nem vir aqui, tu vai se virar sozinha. É, olha que legal. Pelo menos eu vou aprender, né, Márcia? É. Gente, aí eu vou colocar aqui um creme de leite de semente de girassol, certo, que eu já ensinei aqui no programa, super fácil também de fazer. Certo. Né? Vou colocar aqui o creme de semente de girassol. Eu vi até umas sementes de girassol aí, tu trouxe só mesmo pra fazer o H? Eu trouxe pra mostrar. Aí vou colocar aqui a cebola. Gente, é esse creme de abóbora com uma carne seca, fica uma delícia, mas carne de soja. Ah, é carne mesmo. Seca de soja. Eu ia sair pra fazer a volta pra pegar uns instrumentos ali na coisinha, eu até voltei. Ela vira carne seca, eu já tinha voltado aqui, gente. E agora o gengibre que vamos colocar aqui, que é a manga, pode ser mangarataia também, que é aqui da nossa região, tá? Era bom mas eu tô usando aqui o gengibre. Era bom se o Gesiel de vez em quando cortasse pra mim, pra pegar minhas expressões. Eu faço as expressões com tanta vontade, e o Gesiel nem corta eu pra mim, né, Gesiel? Eu vou colocar um pouquinho de azeite, tá, gente? Então, olha, bem fácil que mesmo de fazer esse creme. Porque eu vou comer. Nós vamos bater aqui no liquidificador. Vamos ligá-lo aqui, rapidão. Liga, amor, liga a música! Só que ele só liga se tiver travado. Aqui é peraí, não liga ainda não, que não travou. Que é toda uma história. Muita calma nessa hora, hein? Já, vamos travou? Lá então. Travou. Cadê o prato pra experimentar a comida, Ed? Esqueceu? Tá tudo aqui, amiga. Tá aí? É. Vai, Ronaldo, procura. Procura aí, Ronaldo. Senão eu vou parar essa receita agora, se eu não puder comer. Vai, Edinha. Ligou? Ligou. Me dá aqui. Vamos lá, então. Não, não. Fiquei queimar o liquidificador da outra, com esse liquidificador custou R$5.000. Nossa, foi tudo não, isso mesmo? Não, foi não, mana. Mana aqui de Manaus, né? Puxar.
Vai, e aí, gente, tem que mexer um pouquinho. Lembrando aqui pra... você que nós temos também dois vale-almoços lá do Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável, para sortear hoje. Minha Nossa Senhora, Flávia, que horror, gente. Vai, vambora. Não diga alô, diga Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável. Já botaram o menino para atender aqui, sério? Ó. Sério? Alô? Tá apressada. Alô? Alô? É porque ainda não tava no horário. Deixa eu terminar de bater aí, a pessoa pega um liga. Outro, vai! Vai! Segura essa pessoa aí, coitada, que eu vou dar pra ela dois vale almoço, porque eu confundi a pessoa. Mas chama outro pra participar aqui do sorteio. Vou dar na minha conta lá na Esta. Eu tô dando aqui, tem que ir pulsando, né, no liquidificador, Márcia, pra poder ficar mais deixa fácil de bater. Ajudar, Ed. Eu enfio a colher. Tá desligado, pode ir. Olha, olha, pode Gesiel, tá tu pensa que eu sou lesa. Gesiel fala, não coloca com ele ligado, não. Não, não vai voar tudo, não. Vai voar plástico dentro da nossa comida, silicone. Vai, Ed, agora. Agora vai dar certo, que eu mexi. Sabe que se eu não participar da receita, a receita não funciona direito. Não dá certo. Pronto, tá dando. Eu acho. De novo, Márcia. Eu mexo. Já desligou, Ed? Já, já tá desligado. Porque o Gesiel tá preocupado. Não, Ed, não mexe aí não, Edinho. Não, tá? Tô desligado. Meu Deus, nada. Vai dar certo, gente. Tem uns pedaços aqui. Tá cozida mesmo essa batata? Tá cozida, tá cozida, essa coisa? Pera aí, Ed. Vai dar certo agora, vai. Não, tá cozida. Foi o Igor que trouxe errado. Acho que foi o Igor. Não, mas tá certíssima. A gente vai batendo, vai mexendo, entendeu? Isso, é normal. É todo um processo, né? Tá. Eu não tô fazendo errado, não, né, tá, não, tá fazendo certíssimo. Olha, já tá terminando aqui de bater. Diga, Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável, hein? Atenção. Alô? Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável. Ganhou, minha filha, ganhou! Ganhaste-me! Como é seu nome? Aê! Como é seu nome? Agora eu vou colocar aqui, tá? Elisângela, de que bairro tu fala, Elisângela? Elisângela. De que bairro tu fala? Amigo. De São Lázaro. São Lázaro, ô São Lázaro. São Lázaro, ouvi, lá na Zona Sul. Você é minha fã? Mentira, né? Não, é TV. Pessoalmente, eu nem sou isso tudo, não. Sabia? É sim, gente. Ela é linda, ela é linda. Não é não, não é não, Elisângela. Elisângela, tu faz assim. Amanhã tu vem aqui pra pegar o teu vale-almoço, traz quem tu quiser, pode trazer tua família toda, as 15 pessoas que estiver na tua casa, pode vir. E aí amanhã tu vai me ver pessoalmente, tu vai ver como eu não sou tão linda assim, não. É tudo ilusão de ótica. Tá bom. Tá bom. Beijo, tchau. Pega aí a ligação da Elisângela. Ed, a gente esqueceu de botar o gengibre. Eu coloquei. Tu colocou? Bati. Coloquei gengibre, um pouquinho de azeite, um pouquinho de cebola, sal. E aí, gente, é só bater no liquidificador com creme de leite, de semente de girassol que eu tô utilizando. Okay. Mas você pode estar utilizando outro creme de leite, de soja, de amendoim, de que você quiser. Me dá uma colher ali, Ronaldo, por favor. Tá aqui, amigo. Olha. Já pegou? Essa aqui eu gasto aí, pra comer, né? Aí a gente leva um pouquinho pro forno, deixa cozinhar uns 4 minutinhos no máximo. E aí já tá pronto. Aí você pode colocar aqui uma carne de soja, né? Seca. Uma carne seca. Uma aí linguiça de soja. De soja. Pode botar uma carne seca. Eu voltei assustada. Uma linguiça de soja. Aí você e pode tudo isso comer. Você compra onde? Então, esses produtos, né, na feira, tem bastante abóbora. Não, ou girimum. É no Empório. Não, calma, já, já. Ah, tá. Esses aqui tem. Na feira, gente, ó, tem bastante girimum, então você pode estar fazendo. Você pode estar comprando lá no Ed Sabor Natural semente de girassol, você pode estar comprando sal do Himalaia, que é o que eu estou usando aqui. E aí está aqui o creme de abóbora. E acompanha com o quê? Porque parece um purê, né? Isso, pois é, pode acompanhar com uma carne, né, de soja, uma linguiça de soja. Pode acompanhar. Ela está dizendo desde o início, Gesiel, isso. A carne seca de soja. Uma carne seca. Fica uma delícia, gente. Muito bom mesmo. E até você comer ele sozinho com arroz e uma salada já é um prato delicioso. Vou falar uma coisa pra vocês de Ed que vocês não sabem. Toda vez que Ed vem aqui, Ed traz a comida da receita
e traz o acompanhamento, porque a Ed não deixa ninguém passar fome. É verdade. Trago que vou trazer um rapaz. A receita não é da, mas como que ela é sabe? Amigos aqui, ó. O pessoal da produção, como comente, ela sabe que essa pessoa dessa câmera tem uma fome infinita, que eu tenho que botar. Eu tenho que botar. Olha, ele não pode comer no estúdio, hein? Leva e esconde, tá? O que, que é agora mesmo, hein, Flávia, que eu tenho que chamar? A Bárbara que tá lá vivo, né? Deixa eu dizer uma coisa pra vocês, que tá muito bom esse negócio. Delícia! Tá. Aprovadíssima a receita. Toda a receita fica lá disponível nas nossas redes sociais. Lá no nosso Facebook e no nosso Instagram. Obrigada, Edinha. Obrigada a vocês, gente. Te liberou, foi rápido, né? Foi bem rápido. Bárbara Mitoso agora vem aqui no nosso programa da comunidade. É a Bárbara ou Tarcísio? É Bárbara, né? Bárbara vai falar com a gente. Vai, Bárbara, que tá lá na Ponta Negra e vai falar sobre a segurança do Boi Manaus. Vai, Bárbara. Olá novamente, Márcia. A gente continua aqui acompanhando os preparativos para o Boi Manaus, né? Essa festa maravilhosa que começa hoje. E olha só, uma dica aí importante para aqueles que pretendem vir curtir aí o Boi Manaus. A segurança vai ser reforçada, a Secretaria de Segurança Pública já informou, inclusive, algumas regrinhas, viu? Então, para quem pretende vir, já fica logo ligado que não vai poder entrar aqui, né, na parte reservada da festa, banco, cadeira, nada de bebida em recipientes de vidro, por exemplo, vai poder em recipientes de plástico, porém a quantidade é limitada também, entendeu? E também sombrinha, né, que tem aquela haste de metálica, né, também não vai poder, além de faca, né, qualquer material cortante ou perfurante. Então, tudo isso é para garantir a segurança das pessoas que vão vir curtir essa festa para poder comemorar aí os 350 anos de Manaus. A secretaria informou que vai ser, sim, reforçado o policiamento, né, a guarda municipal também vai estar presente, enfim, vai ter aí todo um aparato para que as pessoas possam curtir a festa em segurança. Márcia, volto com você. Mitoso que está trazendo aí como é que vai ser o esquema de segurança no dia do Boi Manaus. No Boi Manaus está acontecendo essa semana, já em comemoração ao aniversário da cidade. E olha, deixa eu trazer para você uma outra coisa. Quem não for para o Boi Manaus e quiser experimentar um pouco a cultura lá no centro da cidade, pode visitar o nosso Teatro Amazonas. O Tarcísio Laime está lá acompanhando também como é que vai ser essa programação e principalmente trazendo a agenda dessa comemoração do aniversário da cidade lá no Teatro Amazonas. Então você que está aí do outro lado, quer ver como é que é o funcionamento do teatro, quer saber a história do Teatro Amazonas, tudo aquilo que o teatro existe hoje, que veio do mundo inteiro, veio da Europa, veio da França, para poder você experimentar essa cultura e como o teatro foi construído no meio da floresta, porque o nosso Teatro Amazonas ele foi construído em um momento, inclusive lá no perfil da Gisele, da professora Gisele, você pode conferir, foi construído um momento em que não tinha nada ao redor, era só ele, aquele monumento todo que é o Teatro Amazonas, né? Aquele monumento que é o Teatro Amazonas. Então daqui a pouco a gente vai trazer para você, daqui a pouquinho o Tarcísio Laime. São 12 horas e 5 minutos, vem cá comigo, tem um destaque para você. Ei! Tua casa tem um novo endereço, sabia? Eu tô falando do Vila Smart, Brisas do Rio, da Morar Mais. São casas de 2 quartos no bairro planejado Nova Amazonas 2, com toda a infraestrutura de luz e saneamento prontos em lotes de 160 a 302 metros quadrados. Você que escolhe. Imóveis a partir de R$110 mil. Casas com esse preço, só a Morar Mais tem. E se sua renda familiar é de R$1.200 ou mais, a porta de entrada para sua casa própria já está aberta. Vila Smart, Brisas do Rio. Compre sua casa, entregue com muro e portão já, hoje mesmo. Vai lá e faz uma simulação gratuita. Então você já sabe, visite nossas lojas do Shopping Amazonas e Sumaúma ou ali na Avenida Mário Ipiranga, no antigo Colégio Objetivo. Saia do aluguel e vencer morar mais com Vila Smart, Brisas do Rio. Informações pelo 0800 042 4222. Eita, 0800-042-4222. Enquanto o Tarcísio Laime se prepara para entrar com a programação do Teatro Amazonas, eu vou te trazer uma outra programação para esse fim de semana. Vem para cá, pastor Anderson Libório. Pode trazer o Udi e o Buzz também. Vem. Vem, Udi. Esse Udi tá um cara de amazonense, né? É o regionalizado, né? É, acabou. É o Bães amazônico e o Udi amazônico. Hoje tá com cara de amazonense também, viu, Udi? Me conta como é que vai ser isso, Anderson. Olha, vai ser um espetáculo grandíssimo, maravilhoso. Já estamos ensaiando desde o mês de maio.
por essa apresentação. E é um presente que nós queremos dar para a cidade de Manaus nesse aniversário que estamos fazendo. E o que, que é bom? Já que nós temos tantas programações nesse feriado, Ponta Negra, né, o Lago de São Sebastião, Teatro Amazonas, e por isso nós demos a opção variada. Começa hoje. A criançada gosta de coisa mais tranquila. Exatamente. Né? E olha só que interessante. Começa hoje e só termina domingo. Pode, o pessoal pode até curtir lá Ponta Negra, mas depois vai lá na Igreja Exatamente, Batista. Exatamente, vai ter essa oportunidade. Que espetáculo, né? Quais são os horários? Olha, nós temos de quarta, que começa hoje, é domingo, todos os dias às 19h30. Uhum. E no feriado, que é amanhã e domingo, nós temos uma apresentação extra, que é às 17h30. Ou seja, quinta e domingo, duas sessões, 17h30 e 19h30. E quarta, sexta e sábado, uma sessão às 19h30. A igreja Batista da Grande Circular fica lá na Altaz Mirim, número 7761, lá no Tancredo Neves. É isso, né? É isso mesmo. É a nova Igreja Batista Grande Circular, não é? E não esqueça que é na Grande Circular, na Torquato Tapajós. Deixa eu falar com o Buzz Lightyear. É isso? Isso. E aí, Buzz? Hã? Pesa essa roupa? Pesa? Só um pouco. Só um pouco? É. Ele não consegue falar que tá com o peitoral muito malhado. O bíceps dele também tá muito malhado, não tá conseguindo nem tirar a roupa. Me conta, como é que é viver esse personagem? Ah, é incrível, né? Fazer um papel principal, né? E ver a alegria das crianças, né? Ali subindo, bois. E é uma personagem que... Ele é um patrulheiro, né? E no decorrer da história, né? Ele fica triste, né? Perde o sentido, né? Então, através daí que nós apresentamos, né, o amor de Cristo, né? E mostrar para ele o grande sentido da vida, né? É um espetáculo. Olha, a Igreja Batista é um espetáculo, né? Realmente. É muito bom, viu? E está belíssimo. As pessoas que estão... Eu não espero nada menos do que belíssimo encantadas. Da Igreja Batista. Porque a Igreja Batista sempre faz esses espetáculos maravilhosos. E as pessoas ficam encantadas quando vêm. A gente que participa do ensaio, a gente já fica encantado. Imagine o público que vê pela primeira vez. Né? E tem muitas surpresas reservadas para a apresentação. Então as pessoas que forem, elas vão ver essas surpresas maravilhosas. Olha, não posso contar, senão não é mais surpresa. Senão não é mais surpresa. É igual a história do meu vestido, do jeito que conta. Udi, segura aqui. A gente fez um negócio de uma promoção ontem, aí o resultado do vestido era para ser só sábado, né? Ninguém sabe ainda o resultado. E olha, eu vou avisar o pessoal que tá divulgando coisa errada aí. Só quem sabe o resultado do vestido é o marketing. E às vezes a gente solta fake news para poder enganar o pessoal. É fake news. Udi, tudo bom, Udi? Tudo sim. Como é que é participar desse espetáculo? É muito, muito gratificante poder participar de um espetáculo que... Não, mas o motivo, que é um motivo nobilíssimo, né? Bom, o motivo é simples. Eu acredito que falar sobre a história de Cristo, a gente consegue transmitir a verdadeira história de Cristo através desse espetáculo que é o Toy Story. Obrigada, Udi. Obrigada. Pastor, convida de novo todo mundo. Olha, você que está acompanhando aqui um programa maravilhoso com a Márcia, vale a pena você levar a sua família. Você tem muitas opções. Começa hoje e termina domingo. E você é nosso convidado especial, ó, Entrada Franca. Em homenagem ao aniversário da cidade de Manaus. É sempre entrada franca, gente. É assim, Igreja Batista. Obrigada, pastor. Eu que agradeço. Obrigado, Buzz. Obrigada, Udi, por vocês estarem dando o tempo de vocês por essa causa tão justa que é misturar o desenho com Exatamente. As crianças e colocar Jesus no meio aí disso tudo, que dizer para poder explicar para todo mundo que ele é o real motivo de tudo. Obrigada, pastor. Obrigada, Buzz. Obrigada, Udi. Vamos pro intervalo, né, Flavinha? Flavinha, vamos fazer nosso primeiro intervalo? Obrigada, pastor. Um abraço. Olha, ainda falando sobre o aniversário da cidade, acabamos de trazer para você a programação que vai acontecer lá na Nova Igreja Batista. E a gente segue com as nossas matérias, as nossas reportagens especiais nessa semana em que a gente comemora o aniversário da nossa capital. No terceiro episódio da nossa série de reportagens, em homenagem aos 350 anos de Manaus, a Patrícia de Paula discute o jeito de morar do manauense do passado, os novos hábitos do presente e o que a gente espera para o futuro. Vamos ver. Do museu no centro da cidade, a Manaus do presente ainda guarda verdadeiros tesouros do passado. Um deles é este aqui, a rua Bernardo Ramos.
A Rua Bernardo Ramos, da mesma forma que a rua paralela a essa, a Rua Frei José dos Inocentes, elas são testemunhos desta primeira urbanização de Manaus. Elas são o tecido, o primeiro tecido organizado, tecido urbano organizado da cidade de Manaus. A rua tem em torno de 200 metros. O chão de pedras é original, assim como essas casas com estilo colonial. Estamos dentro de uma das casas mais antigas aqui da rua Bernardo Ramos, no centro da cidade. Essa casa foi construída por volta de 1820, 1830. E aqui mostra a taipa, que é uma mistura de barro com madeira, que era assim que eram construídas paredes naquela época, que já mostra uma parede já fechada, mas totalmente desnivelada. É uma parede que também é original, ou seja, a história está presente durante todo esse tempo aqui nessa rua do centro da cidade. Essa parede com três janelas era a frente da casa de Constantino Neri, governador do Amazonas de 1904 até 1908, que deu nome a uma das mais importantes avenidas da cidade. No bairro do Educandos, a cidade alta, a Manaus da vazante de casas nas alturas expõe a arquitetura das palafitas e barragens para barcos atracarem durante a cheia e a vazante. Este cenário com palafitas, onde tem antigas e novas gerações, se contrasta com outro cenário. Prédios modernos, que ganhou a verticalização na cidade de Manaus e agora faz parte da vida do povo amazonense. Muitos prédios surgiram ao longo do tempo, dando ar de modernidade e mostrando que Manaus promete crescer muito mais. Manaus ganhou essa verticalização pelo fato de não ter mais como ampliar horizontalmente. Então, hoje em dia nós temos prédios, office, residencial, então atende no mesmo condomínio, escritórios, clínicas, moradias, residências. Então, essa modernidade, esse é o futuro, né? Porque em outras cidades também já existe isso. E em Manaus antes era somente prédios residenciais. Hoje em dia está essa mistura, residencial e office. A Manaus de ontem, a Manaus de hoje e o manauara, que onde quer que habite, sempre procura uma forma de sorrir para a cidade sorriso e dos sonhos de quem quer crescer e viver novos tempos. Novos tempos e tempos bons, se Deus quiser, Nossa Senhora permitir. Vamos para o intervalo rapidinho? Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta com muita coisa ainda, tem música. Ganhadora do Três Elefantes já está aqui. Ei, te conheço. A gente volta já, não sai daí não.